Eagle Sensitive 4 Com o Eagle Sensitive 4, o espectador pode interagir ativamente num programa, seja ele de ficção, desporto, documentário ou animação. Pode tomar parte na Primavera de Praga, roubar-lhe a bola a LeBron James ou passar uma tarde em South Park. Eagle Sensitive 4 Doutora, não estranha este amarelo tão retinto? Eu nem sequer me pinto. Sou uma espécie de Obelix. Ele caiu no caldeirão com a poção. Eu caí no caldeirão com o açafrão. Vem para o velório. Sim. Era amiga de Jeremias. Ai, amiga de Jeremias. Ai, os meus sentimentos. Continua. Sabe dizer-me o que lhe aconteceu? Alguém tão amarelo. Não foi uma morte real? Não. Ele está a fingir? Não. Ele só fingia no vosso mundo, com os bonecos, com a... Está a chamar boneco? Já vi que estou a falar para o boneco. Diga!